Olá a todas e todos, bem-vindas e bem-vindos a mais uma videoaula destinada à disciplina de Teoria Geral do Estado. Nós estamos estudando o elemento soberania, que é um dos três elementos considerados aí como componentes do Estado moderno e do Estado contemporâneo. Nós já fizemos dois vídeos acerca da soberania. No primeiro vídeo, eu apresentei para vocês a definição de soberania e a maneira como a soberania foi pensada no século XVI. No segundo vídeo, a ideia foi apresentar para vocês como foram os próximos passos históricos em relação ao fenômeno da soberania, que eu já, como eu disse para vocês, né? E eu repito aqui agora. Foi muito num sentido de enfraquecimento, de tentar conter, de tentar controlar essa soberania. E à medida que nós vamos avançando da sociedade liberal, mais contenções, mais mecanismos de controle vão surgindo para essa soberania. Então, nós vimos, por exemplo, o impacto do constitucionalismo. Nós vimos, por exemplo, o impacto dos direitos humanos e, saindo um pouquinho da órbita jurídica, né, estritamente, nós também podemos pensar controles à soberania numa ótica econômica, de capitalismo global, que acontece, por exemplo, com as grandes corporações, né? Por exemplo, o FMI, grandes empresas que, direta ou indiretamente, acabam influenciando, desculpa, acabam influenciando a maneira como o poder político é exercido. Eu terminei o segundo vídeo alegando uma coisa para vocês, que existem autores e autoras de teoria do Estado que vão defender que hoje não seria mais adequado falar em soberania propriamente dito, mas falar em um poder político que governa, que organiza o campo social, mas sem essa independência, sem essa autonomia que o termo soberania pressupõe, que isso de alguma maneira seria uma forma de encobrir a maneira como o poder político na atualidade ele é gerenciado. E nesse terceiro vídeo, qual que são os nossos objetivos? São dois. O primeiro deles, eu queria apresentar para vocês a perspectiva de dois autores, que é o Giorgio Agamben e especialmente o Michel Foucault, porque eles têm uma reflexão muito interessante acerca do fenômeno da soberania, que tem a ver com o que foi dito no vídeo anterior. E nós fechamos com a apresentação de alguns conceitos que são correlatos à ideia de soberania e que ainda hoje são utilizados e que vai ser importante para vocês para um aprofundamento dos estudos, não só na minha disciplina, mas também nas disciplinas de direito público, como, por exemplo, teoria da Constituição, direito constitucional 1, direito constitucional 2, direito administrativo e por aí vai. Começando, então, o tema da nossa videoaula de hoje, então eu gostaria de apresentar para vocês as teses desses dois pensadores, né? Giorgio Agamben, sociólogo de direito italiano, e Michel Foucault, que é filósofo, sociólogo, psicólogo francês e que vai ter em algum de seus livros fragmentos e algumas reflexões acerca do Estado, acerca do direito. O que que eles vão dizer? E aí eu dou um passo atrás para que possamos compreender adequadamente a reflexão que esses dois autores fazem acerca da ideia de soberania. E aqui eu adianto, né? Na verdade, eles querem fazer uma reflexão crítica, uma reflexão a partir da dinâmica social de quem é de fato o titular da soberania, ou o que alguns vão chamar, né, de soberania orgânica. O que que é uma soberania orgânica? Por mais que a teoria alegue que a soberania, por exemplo, é da nação, quem de fato exerce a soberania? Ou quem de fato é titular da soberania? Ou quem de fato exerce a soberania de uma maneira orgânica? Seriam aí termos sinônimos. O que que esses autores, Giorgio Agamben, Michel Foucault, eles vão defender? E aí eu volto, dou um passo atrás para que possamos entender adequadamente a reflexão desses dois autores. Eles vão fazer uma análise
da história do poder político a partir da ótica do poder. E a partir da ótica do poder, o que, que esses dois autores vão concluir? Que a história ocidental, ou quando a gente pensa a trajetória do poder político, pode ser dividida em dois grandes momentos. A fase em que, que eles vão chamar de fase de soberania propriamente dita, e a fase atual, que eles vão chamar de uma fase biopolítica. Esse termo é um termo novo, eu explico ao final. Então, ele vai dividir a história ocidental em dois grandes momentos. Período de soberania, período de biopolítica. O que, que eles querem, o que, que eles percebem em cada um desses momentos? Eles percebem que nessa fase soberania, essa fase que se dá do início da era cristã até a segunda metade do século XVIII, início do século XIX, que nesse primeiro momento nós temos uma dinâmica social que ela funciona no entorno da política. Ou, dizendo de uma outra maneira, a dinâmica social ela funciona gravitando, né, ou tendo como eixo central os interesses de quem detém o poder político, de quem tem a capacidade de influenciar o poder político. E aí, nesse período que engloba aí feudalismo, Idade Moderna, a gente viu que ora estava ali com o senhor feudal, que tinha esse poder de fato, ora estava com o Estado fortalecido, com o absolutismo, mas em ambas as circunstâncias, quem detinha o poder político fazia os seus interesses prevalecer. E no mesmo sentido, né, a atuação desse poder político perante a sociedade é para garantir, sempre para garantir, que os interesses do detentor desse poder político iriam sempre prevalecer. Então, numa sociedade em que há múltiplos interesses, qual que é o interesse, qual que é a prerrogativa, qual que é a visão de mundo que deve prevalecer? É a perspectiva ou a visão de mundo ou o interesse de quem detém o poder político. E a teoria da soberania nada mais é do que uma fundamentação, do que uma aura, do que uma estrutura que viabiliza essa perspectiva, essa dinâmica de sociedade que eu acabei de explicar para vocês. Então, o que, que esses autores vão concluir acerca desse primeiro momento? Eles irão concluir que, neste primeiro momento, que eu chamei de vocês de fase soberania propriamente dita, que esse soberano, a política, é de fato o detentor dessa prerrogativa. Então, a soberania estaria aí nas mãos do detentor do poder político. Esse é o primeiro ponto. Com as evoluções burguesas, com a mudança da dinâmica social, com a consolidação do capitalismo, em especial do capitalismo industrial, a dinâmica da sociedade ela se altera. Por que, que ela se altera? Porque hoje o grande interesse que deve ser satisfeito não é o interesse do detentor do poder político. Mas, para esses autores, a partir desse período do século XVIII, século XIX, o rol de interesses, visões de mundo, perspectivas que devem prevalecer são dos detentores do poder econômico, são os interesses de mercado, são os interesses de quem se beneficia das práticas econômicas. E aí eu estou basicamente me referindo aos burgueses, aos grandes empresários, etc. São esses grupos que têm esses interesses, são esses interesses que devem ser satisfeitos. São esses interesses que devem ser concretizados. E no mesmo sentido, nesse novo momento, que a gente chama de fase biopolítica, tudo gira no entorno, ou as dinâmicas sociais giram no entorno dos interesses econômicos, do interesse de mercado, de quem detém o poder econômico. São esses os interesses de quem, dos grupos ou do segmento, do indivíduo, que deve ser concretizado, que deve ser satisfeito. Dizendo em termos de soberania, o que, que esses autores, e aqui está uma inovação, eu já, né, já friso isso, que isso é algo, é uma perspectiva muito comum na sociologia, nas ciências sociais, mas não no direito. O que esses autores vão defender é que a soberania hoje, usando a terminologia nossa da teoria geral do Estado, que a soberania hoje não é mais do Estado, que a soberania hoje é do mercado,
o mercado, os seus interesses, os seus propósitos, esse rol aqui que eu acabei de dizer, são eles que são soberanos. E qual que é o papel do Estado, então? Já que o Estado não é soberano. O Estado passa a ser um vetor, passa a ser um instrumento, passa a ser um agente de efetivação dos interesses da política? Não, mas de efetivação dos interesses da economia. Então, é a economia que influencia o Estado para que o Estado atue perante a sociedade, né? E aí, por que que a economia não atua diretamente? Precisa do Estado. Porque o Estado, e aí Estado barra direito, existe a característica da imperatividade, né? Então, o Estado é uma instituição que todos os indivíduos devem se submeter. Então, por exemplo, né, quando eu penso direito penal, eu não posso simplesmente falar que não irei cumprir uma norma penal, aceitando ou não, acreditando nela ou não, conhecendo ela ou não, eu estou submetido à lei. Isso é o que eu chamo de caráter de imperatividade, seja do direito, seja do Estado. Então, percebam que para a economia, para garantir os seus interesses, as suas prerrogativas, é importante essa característica do Estado e, por isso, nós preservamos, nós, agentes econômicos que eu estou me referindo, preservam aí o mercado, ou desculpa, preservam o Estado para que o Estado possa agir de acordo com os interesses econômicos ou de quem detém o poder econômico. Resumo da obra. O que eu queria dizer aqui, em síntese, desse primeiro aspecto que eu quero abordar com vocês nessa videoaula? Que a ideia de uma soberania como algo vinculado ao poder político, como uma característica do poder político, no sentido do poder político se impor da maneira como ele quer, do jeito que ele quer, isso seria a característica da soberania vinculada ao poder político, que essa configuração ela se dá na modernidade. A partir da contemporaneidade, em especial a partir aí da consolidação do capitalismo, o que nós temos é uma mudança de titularidade. Essa soberania ou essa qualidade de soberania, de impor os seus interesses em qualquer contexto, em qualquer circunstância, da maneira como quer bem entender, deixa de ser algo da política e passa a ser algo da economia ou de quem detém o poder econômico. Logo, o que esses autores defenderiam? Que a soberania hoje é uma soberania econômica, é uma soberania do mercado, é uma soberania de quem detém o poder econômico. Um exemplo disso, né, é a forma como hoje o direito ele se estrutura. Então, se nós avaliarmos bem as normas jurídicas, o que nós vamos perceber? Nós vamos perceber que o direito ele é todo estruturado para proteger a propriedade. Não é à toa que quando nós estudamos teoria geral do direito, qual que é a relação jurídica mais importante? É a relação contratual. E percebe que quando eu falo em contrato, eu estou falando em riqueza, em patrimônio, em bens, né? Quando vocês percebem, por exemplo, na formação de vocês, a disciplina que tem a maior carga horária é o direito civil. E qual que é a importância do direito civil? É exatamente porque é o direito que vai proteger a propriedade. É por isso que hoje nós chamamos o direito de direito liberal, porque é o direito que está muito preocupado em proteger, em regular, em organizar a propriedade dentro da sociedade. Isso seria um sintoma de que nosso direito é um direito muito mais vinculado à propriedade e, consequentemente, aos interesses de quem detém o poder político, porque afinal, o poder econômico, porque afinal, quem tem muita riqueza, quem tem muito patrimônio, quer proteger esse patrimônio, quer proteger essa riqueza, e o direito vem como uma estrutura para gerar essa proteção, para gerar essa organização, essa sistematização, e no mesmo sentido, né, mantendo a estratificação social. Então, quem tem, continua tendo e tendo condições de angariar mais, e quem não tem, o direito também não cria mecanismos eficazes para poder promover, por exemplo, uma distribuição de renda efetiva, uma redistribuição, uma forma de repensar a propriedade imóvel de uma maneira fática, efetiva. Então, quando nós pensamos, por exemplo, o Brasil, a concentração fundiária no Brasil ela é gigantesca. O que eu chamo de concentração fundiária?
quando você tem grandes hectares de terra, grandes faixas territoriais nas mãos de poucas pessoas, enquanto você tem uma infinidade de pessoas que não tem propriedade nenhuma, não conseguindo assim garantir a sua sobrevivência, tendo que se submeter a quem é latifundiário, a quem é proprietário, para garantir a própria sobrevivência. Né? Então, a propriedade aí, ela acaba sendo um critério para que determinados grupos tenham que se subordinar aos interesses de outros grupos. Né? E, consequentemente, qual que é o papel do direito aí? Discutir isso? Problematizar isso? Reformar isso? Não. Manter, proteger, assegurar esse jogo de forças. Então, percebam aí que isso seria uma característica do que esses autores estão dizendo, de quem, de fato, consegue impor as regras do jogo, quem, de fato, consegue impor os seus interesses, são os detentores do poder econômico. E o direito vem para proteger, para assegurar os interesses desses grupos. E dos outros que não têm o poder econômico? Ele não assegura. Simples assim. Então, é essa a perspectiva desses dois autores. E a gente fecha essa reflexão aí sociológica, antropológica, crítica do direito moderno, do direito contemporâneo e, consequentemente, desse fenômeno da soberania. E para fechar esse vídeo, eu gostaria de apresentar alguns conceitos que vão ser importantes não só para a nossa disciplina, mas, como eu disse no início do vídeo e no vídeo anterior, né, para as disciplinas que vocês vão estudar posteriormente, vinculadas ao tema do Estado, da política, da Constituição e etc. E aí percebam que é basicamente categorias ou conceitos fundamentais. E aqui eu vou ser bem categórico, né? A gente não tem maiores reflexões para serem feitas em relação a esses termos. Primeiro deles, e aqui eu vou apresentar uma definição correlata de soberania vinculada à amplitude do poder, né? O alcance do poder. Os dois termos utilizados para se referir à amplitude do poder são soberania política e soberania jurídica. Qual que é a diferença entre esses dois termos? Lembrando que esses termos são utilizados para se referir à amplitude do poder. Soberania política é quando o poder político estaria acima do direito. Então, a soberania, ela gira no entorno da política, do detentor do poder político. E a soberania jurídica? Seria o que eu expliquei no vídeo passado, o que acontece com o constitucionalismo. Ou seja, é quando a Constituição, ela outorga a soberania para a política, e quando a Constituição, ao fazer essa outorga para os representantes dos titulares do poder político, como eu expliquei no vídeo anterior, quando ela faz essa outorga, ela também coloca uma série de limitações. Então, por exemplo, quando vocês estudarem direito constitucional, o que, que vocês vão ver? Que na lógica nossa federalista, nós temos os entes federados, municípios, estados, governo federal. Nesse caso, a Constituição, ela determina, olha, o que, que o município faz? Ele pode fazer tal, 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 tal coisa. O que, que o estado faz? Tal, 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 tal coisa. O que, que o governo federal pode fazer? Tal, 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 tal coisa. Então, ela determina qual que é o limite de atuação do poder político. Nesse caso, quando a amplitude, ela é restrita, porque tem um dispositivo jurídico anterior que limita esse poder político, ou quanto a amplitude tem uma amplitude reduzida, aí nós não falamos mais de uma soberania política, mas falamos de uma soberania jurídica. Quando tem uma amplitude maior, soberania política, porque a política estaria acima do direito. E na soberania jurídica é quando o direito está acima da política, do exercício do poder político. Logo, esse direito limita a atuação do poder político. E por isso, então, chamamos de poder jurídico. Em outro aspecto, né, no campo da extensão desse poder, aonde que esse poder soberano ele seria exercido? Se no âmbito interno, nós chamamos de soberania interna. Interno, que eu falo, é dentro de um determinado território previamente delimitado que está subordinado a um poder político específico, um poder político soberano específico. Então, nesse caso, quando é exercido dentro desse território, no âmbito interno, nós chamamos de soberania interna. E no caso, quando eu penso a relação de um poder político soberano, ou em tese soberano, levando em consideração as críticas que a gente fez no início desse vídeo e no vídeo anterior.
Então, em tese soberano, na relação desse poder com outros poderes também em tese soberanos, aí eu me refiro a uma soberania externa, da relação de um poder político soberano com outros poderes políticos soberanos. Vocês podem se perguntar, mas professor, existe uma relação entre uma soberania interna e uma soberania externa? Total, né? Não é possível pensar esses dois conceitos de forma afastada. A gente separa aqui para fins didáticos, para a gente poder discutir em nível abstrato. Mas na prática, soberania interna e externa, elas estão, não se confundem, mas elas estão extremamente influenciadas. Então, por exemplo, um Estado que consegue exercer de uma maneira mais contundente, de maneira mais efetiva, a soberania externa, é óbvio que ele vai ter uma autonomia maior no âmbito interno. Agora, um Estado que está muito submetido a outros Estados no âmbito externo, óbvio que ele também vai ter um âmbito interno mais fragilizado. Então, a maneira como acontece no âmbito externo vai reverberar diretamente no âmbito interno. Uma outra categorização, uma outra terminologia importante está ligado à legitimidade ou à fundamentação desse poder soberano. Essa fundamentação, essa legitimidade, ela pode vir da órbita divina, da órbita nacional ou da órbita popular. Ou seja, a soberania ela pode ser uma soberania divina, uma soberania nacional e uma soberania popular. Como o próprio termo indica, está ligado ao traço ou à maneira como se fundamenta, como se justifica, como se atribui legitimidade a esse poder soberano. No caso da soberania divina, seria quando o fundamento de exercício desse poder político se argumenta, se pauta em fundamentos transcendentais religiosos. É o que a gente viu com Jean Bodin, com o direito divino dos reis. Então percebam que aí nós estamos falando de uma soberania que, por mais que quisesse afastar da igreja, é uma soberania que utiliza um argumento divino para justificar, legitimar o exercício do seu poder. Nós temos também a soberania nacional, que está vinculado ao fundamento da soberania onde? Da nação. E aí eu retomo com vocês, ou peço que vocês retomem as reflexões que nós já fizemos, a ideia de nação. E para fechar, nós temos a soberania popular. A soberania popular ela ainda não é perceptível nas sociedades ocidentais contemporâneas, porque a gente já está ainda na lógica de um Estado nacional fundamentado na ideia de nação, mas é o que se busca, né? É o vir a ser, é a proposta de um Estado futuro, de um Estado que seja aí, que se aproxime mais de uma ideia de democracia, de reconhecimento da diversidade, de reconhecimento das diferenças. Então, a ideia é que o fundamento do Estado e que o Estado não se paute, né, o seu exercício, a sua justificação, numa ideia de nação, mas sim na coletividade de povos. E aí eu retomo, que eu acho que é interessante, é que se a ideia de nação pressupõe homogeneidade, a ideia de povos pressupõe diversidade, pluralidade, né, a defesa da singularidade. Então, inclusive no trabalho, né, interdisciplinar, desse semestre, foi se discutido muito essa questão do Estado plurinacional, né? De um direito, de um pluralismo jurídico, exatamente para tentar alinhar a uma perspectiva de soberania popular. E, apresentando o último conceito, seria a ideia de soberania orgânica, que de algum modo eu comentei quando eu estava me referindo à teoria do Foucault e do George Agamben. Por quê? Porque a ideia é, dentro de um contexto de teoria da soberania, a teoria ela vai dizer muitas coisas. Como no passado dizia, por exemplo, que a soberania estava na mão do príncipe, com Jean Bodin, depois alegou-se que a soberania estava nas mãos da nação, como a ideia, né, que vão surgir aí a partir do século XVIII, século XIX, com a ideia de nação. Então percebam que, em tese, em abstração, disse várias coisas, mas na prática, na realidade concreta, quem de fato exerce a soberania? Por mais que a teoria diga uma coisa, por mais que o texto da Constituição diga uma coisa, quem de fato na prática exerce a soberania? É isso que se busca questionar
com a ideia de soberania orgânica, ou que se busca identificar, que é a ideia de soberania orgânica. A soberania orgânica, esse conceito, vocês não vão ver muito dentro da ideia de direito, dentro da teoria do direito. Vocês vão ver mais em outros âmbitos do saber que discutem o direito, em especial a sociologia. Então, essa ideia de quem de fato exerce soberania, geralmente não é uma preocupação do teórico do direito, né? Mas é mais de um teórico que está ou numa situação de interdisciplinariedade ou que é de fora do direito e que está analisando o direito. E aí, pegando, né, voltando à teoria do Foucault, qual que era a ideia? Quem é o soberano orgânico nesse caso? É o mercado. Então, nenhuma teoria jurídica, ou a grande maioria da teoria jurídica, não reconhece essa perspectiva, né? A soberania está ligada ao poder político. A grande maioria vai defender isso. Mas se a gente faz uma análise sociológica, a gente percebe que quem de fato é soberano não é o Estado, mas sim os detentores do poder econômico. Nesse caso, eu poderia afirmar de uma outra maneira. Quem é o soberano orgânico? É o detentor do poder econômico. Bom, gente, ficamos por aqui. Nesse vídeo, nós conseguimos fechar a abordagem da soberania e, consequentemente, nós fechamos o tema dos elementos ou componentes do Estado moderno. Caso tenha restado alguma dúvida em relação a essa videoaula ou às aulas anteriores, peço que vocês anotem esses questionamentos para que possamos tentar juntos resolver mediante o fórum, né? Que nós já marcamos sempre nos horários de aula via SGA. Obrigado pela atenção e até a próxima videoaula.